Salve, salve, rapaziada. Beleza, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Bom, pessoal, começar para vocês mais um vídeo no canal aqui, pessoal. E hoje é só o seguinte. Eu vou remover aquelas massas que tá desplacando do teto, pessoal. Se vocês não viram, no vídeo anterior aqui também tem a reforma que eu tô fazendo no meu Fusca, tá? E lá eu mostrei uns trechos das placas de massa, da lasanha, descascando da placa do teto do meu Fusca, beleza? Então hoje eu vou fazer o quê? Eu vou descascar, vou tentar lixar o que eu consegui lixar, tá, pessoal? Aqui eu não tenho nenhuma tomada perto, então eu nem trouxe a lixadeira, eu vou tentar fazer tudo no taco mesmo e um pedaço de chinelo aí e umas lixas que eu trouxe, tá? Eu vou descascar aqui, vou usar uma espatulazinha, vou soltar essas plaquinhas de massa que tá soltando, que são bastante, tá? E vamos partir para a reforma do teto agora também. Se vocês não viram, tem vídeo também das reformas desses paralamas, tá? Futuramente eu vou ter que trocar, mas eu dei uma reforma nesses paralamas também, beleza? Essas lanternas aqui também são novas, eu troquei. Pessoal, tem um card aqui em cima com uma playlist de todos os vídeos que eu tô fazendo no meu Fusca, tá? É só ir lá e acompanhar, beleza? E lembrando aí, se você não é inscrito no canal, pessoal, se inscreve aí no canal, deixa seu joinha, compartilha o vídeo e ativa o sininho das notificações, tá, pessoal? E pra quem quer apoiar o canal, hein, pessoal, tem um botãozinho aqui embaixo aqui, valeu demais, tá? Se valeu seu joinha esse vídeo e se você quiser ajudar o canal aí, eu preciso comprar ferramentas, tá, pessoal? Então, se você quiser apoiar o canal, tem um botãozinho valeu aqui, você faz uma contribuição em dinheiro aí pra gente, beleza? Então é isso aí, pessoal. Eu vou começar a reforma aqui do teto, tá? E vocês acompanham comigo no vídeo, tá? E link do canal parceiro vai estar aqui na descrição do vídeo. Todos os canais parceiros aqui, tá? É só ir lá e se inscrever também, tá? Então é isso aí. Eu vou mostrar um pouco pra vocês aqui como é que tá o teto. E já volto com vocês aí, mostrando o teto, beleza? Ponte Peças, acessório, tá aqui na descrição do vídeo aí, o site da Ponte Peças, tá? É um apoiador aqui do canal, beleza? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês agora como é que tá esse teto aqui e o que que eu vou fazer ali, beleza? Bom, pessoal, olha o que eu tô falando pra vocês, é isso aqui, ó. O que eu vou fazer hoje, pessoal, é onde tá estourando aqui, eu vou tentar arrancar até onde tá estourando, tá, ó. Aqui também já tá começando a estourar, não sei se vai dar pra ver na câmera aí, pessoal. Aqui tá começando a estourar também, então eu vou tirar. Aqui já tem um belo estourado. Aqui também, ó. A lasanha tá desplacando, pessoal. Aí, ó. Olha isso aqui, ó. Ó, vou tirar um pedaço aqui pra vocês verem. Tá vendo, hein? Ó, com a mão. Tá? Então, o vídeo de hoje, pessoal, eu vou dar uma descascada aqui nesse teto, tá? Vou passar uma lixinha aí. Pra dar uma lixada nessa sujeira toda que tá no teto aqui. Beleza? E no outro vídeo, pessoal, vou comprar mais massa, hein? Pra vir dando uma amaciada nesse teto, tá? Aqui, pessoal, ó, tem um pedacinho aqui que eu já tinha refeito, tá? Mas ficou uns buraquinhos aqui. Eu trouxe uma massa poliéster pra dar um acabamentozinho ali, tá? Então o vídeo vai ser tirando isso daqui, ó. Isso aqui não dá pra tirar, não. Mas tá aí, ó. A placa. Soltando ainda a lasanha, as camadas. E bora lá fazer o trabalho nesse teto aqui, beleza? Tá aí meu Fusca, pra quem não conhece, tá? Já troquei esses paralamas aqui. Esses aqui são os paralamas que eu reformei. Tá tudo nos vídeos, hein, pessoal? Nas playlists que tem aí e nos cards aí em cima, beleza? Tá aí, ó. Reformei os dois paralamas nos vídeos anteriores. Os da frente eu troquei. É só acompanhar lá na playlist, beleza? Então o vídeo de hoje vai ser dando uma recuperada nesse teto aí. Ó, pessoal. Eu vou mostrar só um pedaço pra vocês aqui, pessoal. Senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Eu vou usar a espátulazinha aqui, ó. E vou batendo, pessoal, até onde eu conseguir soltar a massa, tá? Até onde ela tá estourando, ó. A gente vai ter que soltar tudo isso aqui, ó, com a espátula, tá? Aí, ó. Ó. Tá vendo aí, pessoal? Ó. O cara tava andando, o antigo dono tava andando com o carro assim, ó. E foi juntando água aqui embaixo, ó. Beleza? Então tá aí, pessoal, ó. Vamos reformar esse teto aqui. Eu vou desplacar aqui onde eu consegui desplacar tudo aqui. E eu já volto com vocês, hein? Uma boa parte já descascada, beleza? Aí, pessoal, deixa eu mostrar um pouco pra vocês aqui, ó. Olha aí, tá? Onde a massa tá solta, pessoal, eu tô passando a espátula aí em alguns lugares. Eu tô usando até o martelinho. Não é um martelinho de ouro não, mas já ajuda. Tá aí, ó. Tem mais partes ainda, pessoal. Não sei se dá pra ver nas câmeras. Aqui eu vou descascar também. Ali, ó. Aqui, ó. Onde tá soltando, pessoal, eu vou... Onde tá esses rachados aqui, eu vou soltar, tá? Aí eu faço um outro vídeo aí pra vocês aí,
com uma lixadeira, tá? Que aqui eu não tenho como ligar a lixadeira hoje, beleza? Então tá aí, ó. Esse é o teto do Fusca aí, depois que a gente tá tirando as cascas da lasanha, beleza? Mas pessoal, eu volto com vocês aí. Vou usar a espátula aqui mais um pouco ainda, pessoal. Eu faço o que aqui? Eu bato aqui, ó, e vou desplacando. Até onde ela estiver desplacando, eu vou soltando, tá, pessoal? Eu não tenho como lixar esse teto todo, senão vai me dar muito trabalho. Porque como ele é arredondado, pessoal, não sei se eu vou conseguir deixar ele arredondado depois, beleza? Então, onde estiver desplacando aqui, eu vou passar a lixadeira depois em volta aqui, ó, pra ver se ela tá algum rachado por baixo. Porque eu vou te mostrar uma coisa aqui, pessoal. O porquê que eu vou passar a lixadeira. Vou tentar mostrar aqui, ó. Vocês estão vendo que tem duas camadas de massa. Dá pra vocês verem aí, ó. Tem duas camadas de massa. Ou seja, às vezes a de cima, aparentemente, a de cima pode ser que esteja bom, mas a de baixo às vezes já tá desplacando. E automaticamente ela vai acontecendo o quê? Ela começa a desplacar a de cima, beleza? Então já volto com vocês aí. Eu vou terminar de descascar mais um pouco o teto aqui e já volto com vocês, beleza? Bom, pessoal, vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Eu descasquei a lasanha aí. Brincadeiras à parte, é o teto do Fusca aí, pessoal. Onde tava soltando aquelas cascas lá, eu soltei. O que eu vou fazer agora, pessoal? Um pedacinho de chinelo, um pedacinho de lixa, tá? Essa lixa aqui, pessoal, é a P80. Deixa eu ver a numeração dela aqui. É a P80, tá? É uma lixa pra ferro. O que eu vou fazer aqui, pessoal? Vou pôr aqui, ó, um pedacinho de chinelo. Tá? Vou prender aqui. E vou lixar, pessoal. Pra tentar tirar todo o resíduo aqui, ó. Vou lixar aqui. Depois eu vou passar uma lixadeira, tá, pessoal? Mas como eu expliquei, não tem como eu colocar uma lixadeira aqui agora, que eu não tenho tomada aqui perto, tá? Então aqui, ó, eu vou lixar principalmente aqui, ó, nas juntas aqui, tá? Pra ver se tem mais rachado. Depois eu vou passar a lixadeira também. Então eu vou lixar tudo isso aqui agora, pessoal, e já volto com vocês aí lixado. Bom, pessoal, vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Vou subir aqui. Aí, pessoal, onde estava aqueles trincados, eu fui descascando. Lógico, pessoal, isso aqui não tá finalizado ainda, tá? É, eu ainda vou passar a lixadeira, pessoal, em volta todinha aqui, ó. Cada descascado desse aqui, pessoal, eu vou passar a lixadeira aí pra ver se não tá trincado mais por baixo, beleza? É, quando eu terminar de passar a lixadeira, pessoal, vai ser em outro vídeo aí. É, eu vou ter que ver se eu arrumo uma extensão aí com uns 20 metros de comprimento, que aí eu consigo ligar a lixadeira aqui, tá? É, aí eu vou passar a lixadeira todinha. Não tiver mais trincado por baixo, eu venho com a massa aqui pra fazer um acabamento aí, beleza? Então tá aí, ó. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, tá? Desculpa o barulho aí, pessoal. Tem avenida aqui e tem um bar aqui na frente que tá com a caixa de som ligado, tá? Talvez eu tenha com no fundo uma música em CD autorais no fundo, beleza? Mas aqui, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, tá? É, descasquei onde estava trincada as massas do teto do Fusca, tá? Isso aqui é uma reforma que eu tô fazendo no meu Fusca. Então, é, já comecei pelos paralamas. Tem uns vídeos aí, um card aqui em cima. É, e agora tô fazendo a parte do teto, beleza, pessoal? Lembrando aí, se não é inscrito no canal, se inscreve aí no canal. É, tamo rumo agora a 8 mil inscritos, tá, pessoal? Muito obrigado aí a todos, hein? É, batemos 7 mil inscritos e vamos rumo aos 8 mil inscritos agora, beleza? Então já se inscreve aí, deixa seu joinha, compartilha o vídeo e ativa o sininho das notificações, beleza? Mais uma vez, pessoal, link do canal parceiro vai estar sempre aqui na descrição do vídeo, tá? Vão lá, se inscreva também. O site da Ponte Peça está aqui embaixo também na descrição do vídeo, beleza? Então, pessoal, um abraço a todos, hein? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!